Anéis de Poder acabou. Não! Gente, eu nem sei o que será de mim sem as orelhinhas. Mas eu tô tranquila porque eu tenho fé que vem terceira temporada por aí. E falando em terceira temporada, o que será que nós veremos após esse final super emocionante? Bom, vamos lá. A gente sabe que algumas coisas precisam acontecer. E se você não leu nenhum livro do Tolkien e não quer nenhum spoiler, eu sugiro que você fuja desse vídeo, assim, imediatamente, porque a gente vai começar a dar informações sobre o Legendarium, ou seja, o material dos livros. Aqui na minha contagem tem 4 coisas essenciais que a gente precisa ver e que com certeza estão próximas. Acontece que eu tô com muita dificuldade em identificar quais dessas coisas vão rolar de fato na terceira temporada. Portanto, eu vou dividir com vocês as minhas opiniões e vocês me ajudam com seus palpites sobre o que pode ser abordado na sequência de Anéis de Poder. Vamos lá, primeira coisa, e acredito que a mais esperada. Mesmo com a melhora significativa do arco nessa segunda temporada, eu acho que é muito esperado que role a queda de Númenor. O que foi a queda de Númenor? Vamos explicar aqui, apesar de ser um tanto quanto autoexplicativo. O Tolkien, ele queria mostrar como uma decadência moral poderia acabar com uma civilização. Ele queria encorajar os bons valores na vida real, relatando e retratando que más atitudes acarretam em um cenário de ficção. Númenor era a maior das civilizações dos homens. A grande ilha, localizada no sudoeste da Terra-média, estava perto de Aman, a terra dos Valar, que eram os poderosos deuses que, na hierarquia divina, estão logo abaixo de Eru, que nesse universo é equivalente ao Criador. Vocês devem imaginar que, por estarem próximos dessa terra sagrada, daria vontade dos Númenóreanos darem um pulinho para conhecer. Mas eles não podem velejar para lá. Como se fosse a fruta proibida, sabe? Da Bíblia. Vocês podem ter acesso? Podem, mas não podem. Por 2500 anos, a vida em Númenor foi próspera e sem grandes problemas. Isso começa a mudar quando os Númenóreanos decidem ajudar Gil-galad em sua primeira incursão contra Sauron, que à época havia forjado os Anéis de Poder e o Um Anel, visando dominar tudo e todos. O exército dos homens, ele chega à batalha com grande força, espantando os povos da Terra-média. O Sauron, com as suas estratégias de enganação, ele finge estar super em choque com a chegada dos Númenóreanos. Uau, super assustado. E acaba fazendo um papel de rendido. Ele se entrega ao exército dos homens e, dessa forma, Ar-Pharazôn leva Sauron para Númenor e o mantém prisioneiro. Com o passar do tempo, o bicho ruim passa a envenenar a mente dos homens e de seus governantes, despertando neles a inveja pela imortalidade daqueles que podiam entrar em Aman. Basicamente, a gente está vendo essa pontinha de inveja já sendo desenvolvida na série, com a inimizade criada entre elfos e homens de Númenor. Bom, depois de anos submissos aos jogos mentais do Sauron, os Númenóreanos acabam sendo corrompidos e declaram guerra aos Valar, decididos a invadir a terra sagrada deles com o maior exército já visto. Acontece que os Valar, eles eram proibidos de tomar providências diretas contra humanos. Portanto, com a chegada do exército Númenóreano, Manwë, o líder dos deuses de Aman, invoca Eru, basicamente o deus supremo, para resolver a situação. Eru, então, muda o formato do planeta para remover as terras imortais dos círculos do mundo. Essa mudança geográfica faz com que Númenor seja consumida pelos oceanos, dizimando quase todos os Númenóreanos. Sauron, que estava na ilha, tem o seu corpo desfigurado e retorna em sua forma espiritual para Mordor, onde então constrói a sua armadura, inspirado pelo visual de Morgoth, o antigo Senhor do Escuro. 9 navios Númenóreanos sobrevivem à catástrofe e são levados para o litoral da Terra-média. Dentre os sobreviventes temos Elendil, que torna-se parte importante da última aliança dos Homens e dos Elfos contra Sauron, e o resto é história. Minhas dúvidas sobre adaptarem a queda de Númenor na próxima temporada é a seguinte. Eu não sei se existe tempo o suficiente para introduzir toda essa nova guerra, captura ao Sauron e manipulação barra corrupção dos Númenóreanos em apenas uma temporada. Eu acho que pode começar nessa e talvez a queda de Númenor se consagrar como finale da quarta temporada, quando tudo estiver à beira do colapso. Outro fator que me faz acreditar que esse não vai ser 100% foco são os anões. Rolou um protagonismo grande do arco dos anões nesse final de temporada, dando a entender que tem bastante coisa futura pra rolar. Inclusive, a inserção do irmão do Durin, que a gente sequer sabia que existia. Khazad-dûm é outra localização que vai ruir, mas por que é difícil a gente bater o martelo? Anéis de Poder tá mudando algumas coisas quando falamos de linha do tempo. O que rolou no último episódio da temporada, no Legendarium, acontece na Terceira Era, e a gente tá na Segunda. Tirando isso, todos os relatos envolvendo a corrupção dos anões e a divisão dos Sete Anéis é um pouco menos clara do que os relatos envolvendo a queda de Númenor, por exemplo. O que sabemos?
Presume-se que os anéis foram dados a cada um dos lordes dos 7 clãs de anãos. E o mais poderoso deles foi recebido por Durin III. Sabemos que o filho do rei Durin viu de perto a corrupção do pai por conta do anel. E justamente por conta disso, eu acho muito difícil ele promover o uso dos anéis ou mesmo a distribuição aos outros clãs. Por isso, faz-se necessária a chegada do irmão, porque eu tenho certeza que ele vai contra o Durin e incentivará o uso dos anéis, razão pela qual esse filho da mãe aí provavelmente vai conquistar o apreço do povo e assim passar a distribuir os anéis, fomentando a futura queda de Khazad-dûm. Eu imagino que isso tudo vai estar sim na terceira temporada para já preparar o terreno do caos. E aproveitando que estamos no destrinchado do último episódio de Anéis de Poder, não dava para perder o costume de indicar para vocês, mais uma vez, a Escola de Idiomas, que ajuda todo mundo aqui do Omelete a aprimorar línguas estrangeiras. A gente sabe que aprender idiomas é super importante. Eu, por exemplo, sempre amei aprender línguas novas. Hoje em dia eu sei falar alemão, italiano, inglês e espanhol. Falta élfico na bagagem, obviamente, mas eu tenho o sonho de aprender outros idiomas também, como japonês e francês. Todos esses idiomas que eu citei, a não ser élfico, estão disponíveis para você aprender com a Fluency e de uma maneira super descontraída, com os melhores professores da internet, além de ser tudo online. Aproveitem para dar um check na descrição desse vídeo e conhecer mais sobre a Fluency e os cursos disponíveis. Bom, voltando para Anéis de Poder. Por fim, mais ou menos importante, o que a gente precisa ver nessa terceira temporada é o destino dos Nove Anéis. A gente tá há duas temporadas teorizando quem é Witch King, quem é rei de sei lá o quê, quem é Théo, insuportável na fila do pão, e a gente precisa de respostas. Alguém que já vimos na série vai assumir um dos nove? A gente precisa da inserção dessa galera e um mínimo resumo. Não um grande, porque né, introduzir nove personagens de forma detalhada vai ser muito difícil. Muito difícil criar uma história interessante para tantas pessoas, mas sei lá, eles precisam ser citados e introduzidos e já passou da hora disso rolar. Uma última coisa que eu queria numerar aqui, né, que eu tinha falado no começo do vídeo e que deve acontecer nessa temporada, é a forja do Um Anel. Isso tem que rolar nessa temporada, gente. Eu acho que também precisa ter esse desenvolvimento do Sauron pra gente continuar dando sequência aos acontecimentos. Bom, eu dei 4 palpites de temas a serem abordados na próxima temporada. Início da queda de Númenor, distribuição dos 7 anéis dos anãos, introdução dos 9 reis e forja do Um Anel. Mas o que vocês acham que vai rolar e o que não rola nessa próxima temporada? Infelizmente, nós só teremos as respostas daqui 2 anos, se bobear. Mas enfim, por aqui seguimos animados e pensando em mais temas de Senhor dos Anéis para destrincharmos. Inclusive, se vocês tiverem sugestões, deixem aqui nos comentários e fiquem de olho no canal, porque seguiremos com os nossos destrinchados.